Voltamos com o nosso programa Mulheres e eu vou dar então os ingredientes para a gente fazer o bolo mesclado da Sara Bianchi. Você vai precisar dos seguintes ingredientes: 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 xícara de chá de açúcar refinado, 3 quartos de xícara de chá de açúcar mascavo, 1 colher e meia de chá de bicarbonato de sódio, 350 ml de leite integral, 100 ml de óleo, 1 colher de sopa de vinagre de maçã, 2 colheres de sopa de chocolate em pó, 1 colher de sopa de fermento, açúcar de confeiteiro ou chocolate em pó para polvilhar. E dá aquele toque, né, Sara? Isso. Eu vou lavar as minhas mãos, mas você pode ir começando com esse esmaltinho muito lindo que você tá. Obrigada. Eu vou te esperar, tá bom? Tá bom. Mais fácil. Tá bom. Vamos lá. Vamos lá. Vamos. Primeiro, aqui no bowl, nós vamos colocar só os ingredientes secos. Secos, perfeito. A farinha. Farinha de trigo. O açúcar. O açúcar de refinado, de confeiteiro. Açúcar refinado. O açúcar mascavo. Isso aqui já é cobertura, né? Que eu tô pegando. Essa aí é só depois. O açúcar mascavo. O bicarbonato. Olha como eu tô grande, gente. Sódio. O bicarbonato de sódio é o fermento. E aí nós vamos misturar. Eu vou misturar com o fouet. Tá bom. Bom, aqui nós vamos dar uma misturada nos ingredientes secos para depois colocar os molhados, os líquidos, não molhados. Aqui eu dei uma misturadinha. Aí agora eu vou colocar 350 ml de leite. Depois eu queria explicar uma coisinha, tá bom? Mas explica agora, meu amor. Tá bom. Então, aqui nós vamos colocar também o vinagre de maçã. Porque quando a gente mistura o vinagre com o bicarbonato de sódio, eles fazem o efeito do ovo. Ah. Pra deixar ele fofinho e ele crescer. Tá. Tá? Tá. Eles fazem o efeito do ovo. Deixa eu tirar o que a gente não vai usar mais, tá bom? E agora é que eu vou misturar mais um pouco. Se tiver com dificuldade de misturar, Sara, eu te dou uma ajuda, tá bom? Tá bom. Você fala bicarbonato? É. Fala bicarbonato. Bicarbonato. Eu falava igual a você quando eu era pequena, sabia? Bicarbonato. É. Até hoje eu penso, até hoje pra falar bicarbonato, eu penso. Como que é? É bicarbonato. Bicarbonato. Carbonato. Eu falava igualzinho você. Bicarbonato. Nem, Sara. Como você fala? Fala. Bicarbonato. Isso, eu falava assim, bicarbonato, mas é bicarbonato. Bicarbonato. Eu penso duas vezes pra falar. Às vezes eu enrolo a língua. Isso é pra vida toda, viu, Sarinha? Gente, acostume-se, porque é assim que funciona. É. Aqui eu tô misturando açúcar refinado, açúcar mascavo, farinha de trigo. Isso. Bicarbonato. Ih, muito bem. Fermento, leite, vinagre de maçã. Vinagre de maçã e óleo. Isso. Aqui eu tô misturando bastante, viu? Que deu até uma engrossadinha. Sim. Aí aqui eu misturei mais um pouquinho. Aí agora eu vou pegar, se você puder pegar pra mim, claro, a forma. Ai, que forma linda que por você trouxe. Olha, toda desenhadinha. Tem mais a cara de bolo mesclado. Tem mesmo. E também o desmoldante. Você sabe que uma amiga minha, quando faz esse bolo, ela fala que chama bolo surpresa. Porque quando a gente corta, tem duas cores. É verdade. Aqui, eu tô usando o desmoldante, que é mais fácil. Mas pode untar com farinha e manteiga.
assim, ó. Eu vou só passar nas laterais. Prontinho. E agora aqui, eu vou colocar 2/3 da massa. Tá. Tá bom? Quer ajuda? Eu quero. O que, que você quer, ó, que eu faça? Eu vou tirar daqui. Aí eu vou deixar aqui no cantinho. É, por aqui, deixa, tá bom? No papelzinho. O que, que você quer que eu faça? Aí, vire ou segura a forma? Você segura a forma, tá, que eu vou virar. Porque tem que chegar uma hora que tem que parar, porque... É o truque. É. Aí agora aqui, ó, eu coloquei... Aí que eu deixei, eu deixo, ó, um pouquinho da massa, ó. Tá. Tá. Eu deixei só um pouquinho da massa. E esse daqui eu vou deixar de lado um pouquinho. Aí, agora, esse daqui eu vou pegar o chocolate em pó, o cacau em pó. Aqui você tá usando o quê? É cacau em pó. Cacau. Tá bom? Aqui, pra fazer o truque da massa, eu deixei esse tantinho aí, eu coloco 2 colheres de sopa de cacau em pó. Tá. Tá? Aí, aqui, ó, é só dar uma misturadinha para ir colocar no forno. E agora aqui que eu dei essa misturadinha, eu vou pegar a forma novamente. Quer que eu segure de novo? Quero, por favor. Deixa aqui. Aí agora aqui, ó, eu vou colocar o restinho da massa. A gente, eu faço assim porque é, não, eu não quero que misture a massa. Eu quero que ela... Não... Fica assim mesmo? É, fica assim mesmo. Tá. Vou pegar aqui o papelzinho. Aí agora aqui, com essa faca aqui, eu vou fazer ou bolinhas, eu ando fazendo bolinhas, ó. Uhum. Ou eu também posso fazer zigue-zague. Tá. E voltar, e voltar. Tá? Tá? Eu prefiro fazer bolinhas, que pra mim é mais fácil. Aí, agora aqui, ó, que tá um pouquinho só misturadinho. Forno. Forno. Quanto tempo de forno em média? São 180 graus por 30 minutos. Tá. Você não vai voltar. Tá. Vamos pegar o pronto. Vamos pegar o pronto. Você pega aí, enquanto eu tiro esse, esse que a gente já vai para a finalização. Isso. Aqui nós temos o bolo pronto. Aí agora nós vamos finalizar o bolo. Sim. Aqui, ó. Aí eu vou pegar o açúcar de confeiteiro. E aí, ó, eu vou... Pega uma colher, por favor. Isso. Põe um pouquinho aqui. Que aí também, como você falou, pode ser açúcar ou chocolate, né? Isso. Tá. Eu coloco aqui o açúcar. Aí eu peneiro, ó. Aí ficou lindo, Sara. O bolo inteiro. Deixa ele um pouquinho branquinho. Aí depois você pode colocar no prato, colocar no meio. E usando a imaginação. Uhum. Bom? E aqui nosso bolinho está pronto. Ai, que lindo que ficou. Vai cair em boa hora, hein? Uhum. Não é? Vamos. Você leva ou eu levo? Pode deixar tu. Então vamos para a mesa, todo mundo, com o de César e a tia. Isso. Estamos chegando! Eita, coisa boa! Deixa o bolo aqui, eu vou pegar... É que tá sem faca, o né? O que que você pra quer? Cortar. Pra cortar. Peraí, a gente pega já pegar uma faca para... Ficou aí? Ficou. Me ajuda. Oi, Sardinha. Oi, tiazinha. Tudo bem? Oi, belezura. Do que você chamou ela, tia? Chamou ela de Sarninha. Sarninha? Eu peguei aqui a faca pra gente cortar, cortar o bolo. Vamos começar com a tia. Ai, obrigada. Vamos começar com a tia. Vou te contar uma fofoca, Rê. Conta. A tia, a Sarninha pegou a tia pela TV inteira e levou pra passear. É mesmo? Eu me assombi, hoje eu fiquei com a tia o dia inteiro. Ai, que gostoso. Me ensinou a mexer no Instagram, as coisas, né? Olha. O de César também me ensinou, né, de César, fazer verdade. Aquele negócio da ela boca. Ela é muito assim. Esperta no Instagram, mexeu lá num aplicativo que nem eu sabia. É. Saga danada. Foi? Tá ligado que as crianças são mais espertas mundo, que a gente, né? Opa! É. Em muitas coisas. Ai, que... Não é? Em muitas coisas. Ó. Fofíssimo. Fofíssimo. É fofo que nem quem fez. Fofinho igual. Né, Zerlina? Bolinho. Aí, ó, aqui ele fica misturadinho. Mas a massa... Como chama esse bolinho? Sara. Bolo mesclado.
A gente vai fazer um jogo de nomes? É. Ah, é. Ficamos então, não, a gente vai pagar. Verdade, vou pagar. Vai pagar? Ninguém, eu vou já fazer mais um pedaço, que aí a gente pode brincar sossegada. Delícia, fofo, saboroso, fácil de fazer e tem a assinatura da Sara. E quando tá muito gostoso, mas muito gostoso, o que, que a gente faz? Mais um pedaço? Mais um pedaço. Delícia, uma e fofura, ela é danada, ela como junto. Você, muito bonitinha. E como cozinha bem? Ainda por cima, cozinha muito bem. Pronto, minha parte eu fiz, agora é com vocês. Vamos lá. Vamos lá? Vamos lá. Ah, ela respondeu, você é bolo mesclado. Você não ouviu na hora que ela falou. Mesclado. Vamos lá, o joguinho. Tá na tela. Ai, o verdadeiro nome? Sacadudo, né? Você também pode brincar com a gente, viu? Vamos brincar? Vamos lá. Vamos. O nome verdadeiro de... Ah, é da Camila Pitanga, da Camila, né? Camila Pitanga. Camila Manfredini, Camila Manhães, Camila Oliveira. Vai no chute. Eu acho que é Camila Oliveira. Eu vou no Manfredini. Ah, aí então eu vou no Manhães. Pronto. Pronto. Onde... Aí a Sara, aí você, Sara. Aí. Qual? Que eu escolhi mesmo? Manfredini. Manfredini. Vou ver. Ah, ponto Patia. Ponto Patia. Vai no chute, turma. Não, não sempre no chute aqui, porque... Tá linda, Camila, né? Manhães. Maravilhosa. Sampaio. Que graça, ah, ela, né? Qual é o próximo? Nossa querida Camila Pitanga. Ah, Henri Broto. Henri Castelli. Henri Castelli. Algum palpite? Henrico Fernando. Henri Broto. Ah, que ele é um broto, eu acho. É um brotão. Eu vou no... Ah, eu não sei se no Gouveia ou no Lincoln. Ah, eu tô... Eu acho que eu vou no Lincoln agora, então. Eu tô no broto. Ai, que você, Sara. Vai no Lincoln? Aí será que a gente vai errar de novo, Sara? Vamos? Sim, mas vocês duas, não, peraí, qual que eu falei que eu ia? Ou no Gouveia ou no Lincoln? Eu vou no Lincoln pra você. Eu vou no Lincoln. Então tá, então vai. Eu vou no Henrique. Gouveia, ou no Henrique. É, Henrique e Gouveia. Aí eu acho eu que vou Gouveia Araújo. Eu vou no broto. Você vai acertar. Perdi de novo. Nós dois estamos zero. A tia tá com dois. Sarinha um. Quero mais brincar, tia. Não, vou brincar. Vamos. Gostoso. Tá linda, hein? Ah, Leona Cavalli. Leona Canedo, Letícia Cristina. Meu Deus. Nossa. Ó, como tá totalmente diferente. Chavone, eu vou no Chavone. Chavone? Qual que é o Chavone? Aqui, Letícia Cristina Chavone. Eu vou no Leona Aparecida Cavalli. Eu vou no... Acho que ela tirou a Aparecida. E ela é boa atriz, Aparecida? Hein? Eu vou no Aleiona Canedo. Pronto. Ela é linda, pronto. Ela é linda. Vou no Aleiona. Ah, mentira. Tia, tô de mal. Você sabe. A você tia, você sabe. Leu. Diretor, você deu uma ficha pra tia. Todas. Acertou todas. O Tutu contou, olha a cara dele. Tutu, você contou. Tutu. Deu mesmo, me deu, né? Até calor. Eu ainda achei que era a Leona de cima, juro. Chega o Tutu dali, que ele tá fazendo simpatia. Próximo. Não, não, não tá, não. Próximo, diz. Ah, querida Marjorie Este ano. Eu não sei nem se falar o nome dela. Quer falar as alternativas, Celina? Marjorie Dias de Oliveira. Marjorie. Maria Joana Este Ano. Marjorie Alves Armelin Este Ano. Eu acho que é Maria Joana Este Ano. Eu acho que é Dias de Oliveira. Marjorie Dias de Oliveira. Alves. E mais o este ano. Alves. Ou é o ano que vem? É a última. E você, que, tia? Eu acho que vou na terceira com a Sarita. Marjorie Alves Armelin este ano. Tá. Qual será que é? Saí do zero. Saí do zero. Saí do zero. Próxima, que agora eu empolguei. Agora vai. José Carlos Brito. Agora... Alzeca Camargo. Alzeca. José Carlos Brito de Ávila Camargo, Joseca Silva Feitosa Munaro Camargo, João Graciano Fernerda Lira Camargo. Quem será que inventa os nomes que não gente, são? Joseca, gente. Eu pensei a mesma. Quem nossa, será a gente que pensa igual? José Carlos Brito, eu vou. Eu vou no Ávila Camargo. Ávila Camargo? Eu primeiro. Eu, então. Fernando... Ah, você vai no... Eu vou no primeiro. Eu também. Você tá com zero? Eu vou no João
Graciela. É o último, fala. Primeiro, segundo, terceiro, último. Eu vou no Joseca, então. Vai no Joseca. Então vai, vamos ver. É, mas Joseca... Só farsa, né? Você foi também? Não, um, eu tô com dois. É. Quer dar brincar. Não. É mais forte que eu. Vou comer um bolo, só de raiva. Mas a tia tá na frente, a tia tá com três. Três, dois... Um. Próximo. Vamos lá. E Caliqui. E olá. Amanda Paiva aqui. Catarina Almeida Avance. Kelly de Almeida Afonso Freitas. Vou na Kelly, vou na Kelly. Qual? O último? É o último. Eu vou na Acho que o Kelly já existe. Última. Última. Eu acho que vou na Catarina. Eu vou no último. Eu vou no último, no último. Tá último. Bom. Vou no B. Último. Vou no B. Empatei. 2-6. Empatou. Vou comer mais um pedaço. Próximo. Agora animou. Todo mundo empatado. É, vamos um pedacinho de bolo pra dar uma energia. Um pedacinho, tia. Vamos um pedacinho de bolo. Um pedacinho de bolo da Sabiga. Quem será que inventa os nomes? Então. Será que é a produção ele já pega, né? Olha, o Nego do Borel. Fábio Moritano Souza. Leno Maicon Viana Gomes. Kleber Nego Libiano. Eu acho que é Kleber Nego. Eu também, Kleber. Eu acho que é Leno Maicon. Leno Maicon. Não é? Leno Maicon. Ah, você vai com Kleber. De César, do Kleber. Eu vou com a Servina. Leno Maicon. Ah, vamos ver? Leno Maicon. Empatamos. Continuamos empatada. 4-2-1. Ai, que barato, viu, Turana? Primeiro agora que você eu ganha. Do jogo. Não, eu tô com dois, mas você tá com tá um. Gato, começa a ganhar, começa a gostar. Olha, o Nego tá gato. Ele tá... quando passar na frente, aí você vai adorar. Todo trabalhado. Marcelo Antoni. Joaquim Frois Antoni. É. Marcelo Matos Pereira. Marcelo Couto de Farias. Eu vou no Marcelo Couto de Farias. Eu acho que é o... Joaquim, eu acho que não é. Eu vou no Marcelo Matos Pereira. Você vai? É. Ai, tô em dúvida desses dois aqui também. Eu vou no último. Eu vou no segundo. Então acho que eu vou no segundo. Eu vou no terceiro. Pronto. Terceiro sou eu. Também. Você tá em qual? Segundo. Segundo? Então, eu vou ser no segundo e a Serlina e o de César no terceiro. Tá gato, Marcelo. Vamos ver. Acertarem! 5, 4... 3, 2, 1, 0. É. Primeira vez que eu consegui subir. Ah, é? Que emoção. Acabou? Olha, ah, aquela tá na frente. Acabou o jogo? Acabou. Tem mais, agora, será? Acabou. 5, acabou? 4, tem mais, não. Eu falei de sacanagem. A Pitty. Ah, eu acho que é a primeira já. Priscila Novaes Leone. Priscila Michichelli Leone. Nossa, não sei nem ler. Pitica Artilis Leone. Priscila Novaes. Eu acho que ela é Novaes porque ela é filha do Marcelo Novaes. Ah, é? Novaes. Ela não é filha do Marcelo Novaes? Não, Novaes. Marcelo Novaes é a outra. Não, gente. Ah, é a... Você tá Marcelo bem? Marcelo Novaes é o ator. O ator, é. Não. Mas você achou que era daquele outro roqueiro. Marcelo Nova. É, Marcelo mas Nova. Mas na minha cabeça eu fiz confusão. Marcelo mas Nova. Eu mas é a Penélope, não é que é filha dele? A Penélope. Eu na hora catei que eu confundi com a Penélope. É a Penélope. Catei. Eu vou passar essa, eu não vou nem passar. Marcelo Novaes, eu acho. Uma coisa eu sei, ela não é Leone. Ela repassa da Angélica, pá. Ela é Leone? Ah, com certeza, porque os três têm Leone. Tia danada. Mas não é? A danada sou eu. Não é, Priscila Novaes. Eu vou continuar no Novaes, porque a minha confusão foi a minha intuição. Na Nova. Eu vou na Priscila Novaes Leone. E eu catei a sua intuição. Mas você pegou longe, catei né? Catei longe, Penélope. Pensei tudo errado. É linda ela, eu vou na Mickey Kelly lá pra ver o que acontece. Pronto. Ai, tô jogando todas as fichas. Não vai. Vamos ver. Você vai em qual? Na última? Ai, você vai em qual? Na primeira. Primeira também? Gente, ai, eu sou adoro a única que tá no meio. Ai. Linda. Ai. Ai! Ai, mais uma. Gente, eu dei tanta risada de mim mesmo. É eu olhei certeza, pro tutu, né? Você viu meu momento hétero? Tô até subiando. Você tá demais, tô achando, viu? Que ai. Vamos vai lá. Continuar? Até aqui. Eduardo Baldin de Souza, Eduardo Smith de Vasconcelos Suplicy, Marco Esteves Suplicy. Esse tá fácil. Eduardo Smith. É o Eduardo. Vasconcelos. É o Eduardo. Eu acho que é o B também.
Agora eu tô, não tô Eduardo confusão assim. É o segundo. É o segundo. Somos todo mundo dois. É. Mas não era o sobrenome do pai, meu Júnior, filho? É o Suplicy. Tinha um negócio. Ah, o Suplicy ou o Seguinho Júnior? É, seria, porque o pai é Suplicy. Eu e você, de César. O pai é Suplicy, né? A mãe é Matarazzo. O Tutu tá rindo de mim. Eu e você, de César, olha. Que erro, nós dois. Mas não é? É. Então tá. Vamos ver. Olha lá. Aê! Pronto. Tá todo mundo com os mesmos pontos. Ah, não, eu tô atrás aí. Não, não, né? Tá todo mundo... Não, não, tá todo mundo com os mesmos pontos. O mesmo ponto, vai na porta. Vamos só pela diversão. Então vamos. Espetou o cabelo dele aqui. Não, o diretor quer passar os pontos, ele quer ele competição. Quer passar? Não, mas esse quer... diretor é danado, pontos. Hein? Vamos lá. A tia com 5. Você com 5. Com 5. 7. 7? É. Eu não entendi esse 7 da última. Só que você não acompanhou o jogo, porque você tá com 7. Não quero mais brincar. De César. 5, viu como você não tá acompanhando? 5, eu. Mas eu tô achando demais você. 4, 5, 7. Olha, até meu ponto chiou. O meu morreu também. O de César, você... Acabou não... de morrer. O de César. Ai, de graça, Rê. Vamos lá. Marcos Pasquim. Marcos Fábio De Prudente. Marcos Araújo Pasquim. Gustavo Poiani Pasquim. Acho que o 2. Ah, é, não, gente. 2. Pasquim. É, acho que vai todo Marcos mundo no 2, né? Não é possível. Que seja Gustavo, tá magrinho, né? Olha que sofrido que ele tá. Marcos, ele tá bonito. Marcos Araújo Pasquim, acho que é o 2. Todo é mundo dois, foi na dois, frente, todo mundo foi na 2. Qual é? Todo mundo... O Osmar fez de propósito. Erramos em bloco. Ele tá, eu tô até vendo o Osmar rindo lá em cima. Fábio. Ele riu da gente? Eu tô sem ponto. Ah, você ele chama... Riu. Você eu tem outro sempre. Nome ou é só Sara? Eu, é Sara. Sara. Só Sara. Ah, é só Sara, então? Não é Sara, é só Sara. Sara. De César é o quê? César, é, de César Ferreira dos Santos. Ah, também não é nome duplo? Não. Ah, tá. Eu sou tia Moreira. Tia. Próximo. É, ah, o Lima. A Lima Duarte, esse é fácil também. Esse é. Ariclenes Venâncio Martins. É. Assaf Lima Varzela. Ou Ariclenes Costa Duarte. Ariclenes Costa Duarte. Eu sei que é Ariclenes, agora eu não sei se é Venâncio Martins ou Costa. Eu acho que é o Duarte, já que eu tem o sobrenome. Duarte. Então eu vou no primeiro pra ser do contra. Eu vou no primeiro também. Pronto. Do último. Pronto. Do último. Vamos ver. Vamos aí, diretor. Você vê, vocês veem como eu sou ruim? Eu ainda comemoro. Olha, porque não fez o ponto. Perdão, Sarinha. Perdão, tá, Sarinha? Vamos lá. Não, é que nós empolga. Tem mais um? Fernando Barbosa Servas. Dinho Ouro Preto. Ai, eu adoro. Fernando Barbosa Servas. Fernando Ouro Preto. Maurício Ouro de Sena. Ai, eu vou eu no acho Fernando que Ouro é Preto. O último. Eu acho que é o 2. Eu acho que é o... Será que é Barbosa? O Barbosa é o nosso aqui, não tem outro, né? Boa. O menino da banheira, o Barbosa. Ele é uma porque graça. Dinho saiu da onda, Fernandinho. Dinho. Fala. Eu vou no primeiro. Arrasou. Os dois, eu tô no 2. Dinho, vou no... Fernandinho. Não pode trocar. Eu vou no 1. Pode trocar, certo. Não pode não, Rê. A não gente pode. Não sabe brincar. A regra é essa, tá bom. Eu vou de Fernando Ouro Preto. Eu também. Tá dois, vamos todo mundo no mesmo. É. Não, tia, não, eu vou arriscar, vou no primeiro, só pra ver. Essa parte 2 tem uma emoção, assim. Aí. Vai. Vamos lá, vamos ver. Quando Ah! Meu Deus do céu! Vou comer um pedaço de bolo. Pedaço de bolo pra dar energia. Ai, meu Deus. Acabou o meu, tia. É, então, lá, viu? Tá vendo? Sempre vem no bolo da vizinha. Mas tem um inteiro na sua frente. Tem um ali. Esse eu vou levar. Tem mais, será? Ah, o Marcelo dá. Marcelo Teófilo Andrade. Adoro ele. Thierry Atraides. Tá, Marcelo Tristão Ataíde de Souza. Eu acho que é o último. Ah, eu acho que é o Thierry. Eu acho a última. Thierry. Ah, vai no Thierry. Thierry Ataíde. Marcelo Tristão. Você quer o último? É Marcelo Eu vou no primeiro, então. Você foi no B que você falou, eu né? Eu fui no B, no Thierry. Vamos, ah, imagina se acerta. Então vai. Vamos primeiro, lá. Segundo eu e Sara no último. Vamos ver. Eu sabia já. É verdade. Marcelo Tristão Ataíde de Souza. Ai, que legal. Mas essa produção é danada. Inventou uns nomes pra enganar a gente, né? Quem que inventa? Deve ser a Bruna que inventa. Bruna! Vou eliminar você da casa. Ou se guarda em provência, Lidia.
O Tristão, a Thaís Souza, dá o Tais, né? É, dá o Tais. Arrasou. É. Que legal, acabou, não tinha reparado. Tem mais um. Tem mais um? Mais um? Zeca Pagodinho. Josué demais. Matias Teixeira, José Gonçalves Abreu, Gessé Gomes da Silva Filho. Ai, ele Deus. Tem cara de Gessé, eu ia falar. Ele tem cara de José Gonçalves tem nome Abreu. De, assim, é bíblico, né? Zeca, José Zeca, Gessé. Gente. Gessé. Como é que é? José Gessé. É Zeca, Zé. Não. Zequinha. José Quinha. É, mas pode ser. José Gonçalves Abreu. Eu tô no 2. Terceiro. Ah, o Cibar não complica. Não, vocês já escolheram, não me engana não. Eu não sei, a gente tava pensando em ser líder. Não, a gente falou que é, que, tá, que ele tinha cara de Gessé. Gessé, então tá valendo, vocês falaram. Não, mas a cara não quer dizer que tá registrado lá no a gente ainda não fazendo... É, não apertou o botão. Vidas de vento e de vela. Então, tem que lembrar que ele é José. Vidas que vem que será que é José? É José Gonçalves, gente. É. Eu tenho certeza absoluta. Eu acho que é o último. Eu também. Eu acho que é o último. Então vamos no, vamos no último. Pronto, vamos, vamos lá ver. Vamos ver. Ai, ninguém quis me vida de ventos e vela. Vida de ventos e vela. É o Zé, vamos. 7, 9. Gente, por que tá colocando na energia? É o Zeca de Pagodinho. Quero dizer. A última, disse vamos, que agora é a última. Última. A Glória Menezes. Nilcede Soares Guimarães. Glória Maria Meira de Menezes. Maria Aparecida Bezerra de Menezes. Glória Maria Meira. Eu acho que é Glória Maria Meira. O 2. 2. Ah, eu também acho. Vamos todo mundo de 2. Vai todo mundo no 2. Vamos ver, todo mundo ver o que acontece. Ai, meu Deus, dá uma aflição. A diretor não sabe brincar. Erramos em bloco. É gostoso errar em bloco também. É gostoso. É que essa geração, né, Sergio, é aquela geração que trocava mesmo o nome, né? Bem lembrado. Como a Fernanda Montenegro. Como que a Fernanda chama, sabe? Eu acho que ela chama também. É que o Lima Duarte é Ariclé. Ariclé. Né? Acho que ela é algo. Ariclé, ela tem um nome assim também, meio. Não é? Uma coisa que eu sei que é divertido. A Suzana Vieira tem uma irmã que chama Sônia isso. Vieira. Vieira chama Suzana em homenagem à irmã. Quem chama, na verdade, Sônia é a irmã. Ela. É homenagem. É ela atriz, chama é Sônia. Atriz, é. E ela pegou o nome isso. da irmã. Que louco. É. Eu fui pra uma pousada uma vez lá no... E descobri isso. Oi. Fui na pousada da Sônia. Conta a história. Não, eu não lembro o nome da cidade. E o Lima Duarte, interessante, que acho que eu contei aqui uma vez, ele foi fazer um teste pra... Ele fazia muita rádio, ele foi dublador, inclusive, do Manda Chuva, né? Daquele desenho, não a sabia. Voz é dele, é, do não Lima sabia. Duarte. Aí a televisão precisou dele, ele ligou pra mãe e falou, mãe, eu vou pra televisão, só que eu não posso ir com esse nome, Ariclenes, né? Aí a mãe dele falou, filho, então coloca o nome do meu mentor, a mãe era espírita, uma senhora espírita, coloca o nome do meu mentor espiritual, que é Lima Duarte, ele vai te dar muita felicidade. Que história linda! É, eu nunca soube. E aí ele colocou Lima Duarte, que é o nome do mentor da mãe. E o nome da Fernanda Montenegro, alguém lembrou? Não. Tutu não vai lembrar, Tutu? Tutu? A gente também tudo pede pro Tutu, ele tá lá na produção. Tadinho. Deixa ele. Vai ficar no ar. Vai ficar no ar. Vamos para as fotos. Ai, que bacana. Foto do pessoal que aprendeu aqui, fez, falou: ah, tá muito bonito, vou tirar uma foto e mandar para eles. Faça isso sempre, mande para as nossas redes, @GazetaMulheres. Sequência de fotos agora. Yakisoba do chefe Lee, Emily, Caroline. Linda. Linda. Bonita foto. Parmegiana de carne moída do Beto Almeida, a Patrícia e o Mike. Saudade eles... do Beto, ele é maneiro. Saudade. Eles sempre mandam juntos a Patrícia e o Mike as fotos. Muito bonito o prato. Muito bonito. Ah, e a palha italiana da Silvia Bronconaro, Val Muniz. Que lindos os dois. Graças, linda viu? Foto. Lindíssima. Batata gratinada da Ju Abudi, a Nádia Vitória. Perdão, Nádia, errei seu nome, mas me corrigi. Olha o retrato. Do bolo de fubá com goiabada do chefe Cauê Tibães, Shirley Dantas. Meu Deus, não deu vontade? Deu. Na sequência, hashtag mais um pedaço. Aquele momento que você fala, eu quero mais, porque eu posso, porque eu mereço, porque a vida pode ser mais leve. Você fez o vídeo, lembrou da gente, mandou e agora a gente vai compartilhar com todo mundo. Hashtag mais um pedaço. Ai, mais pedaço, mais pedaço. Que bonito.
Ai, que bonitinha! Linda, fofa! Deve ser cheirosa, né? Deve ser cheirosa. Mais um. Mano, tá bom. Tá super bom. Mais um pedaço é mais um pedaço. Olha. Que bonitinho! Que me deu vontade desse marshmallow, né? Mais um. Amo essas crianças. Mais um pedaço, né? A gente vai estar todo dia no infantil. Mais um pedaço. Ai, que linda! Que linda na cantina do Franciuli, ela toda animada. Minha amiga, né? Esse muito minha amiga. Esse bar tão barato. Ai, que lindo. Está muito gostoso. Mais um pedaço. Ai, que bonitinhas! Que coisa mais linda! Mandem sempre as suas fotos, os seus vídeos. Já mandou? Manda de novo. Tem uma fila, eu sempre me justifico, porque tem uma fila. Aos pouquinhos a gente vai vendo uns 3 ou 4 por dia. Uma hora vai chegar o seu vídeo aqui e você vai curtir junto com a gente. Agora, quem quiser achar o de César e a tia, faz como? Tia! Então, quer falar, você acabei de dar uma... No último pedacinho... Quem quiser achar o de César no Instagram, agradeço muito o carinho de vocês, de César Oficial. Eu tô no Teatro Paiol também, todas as quintas-feiras. Miss Brasil sou eu, novo.paiol. Muito obrigado. Turminha bacanuda, faz favor, me segue lá no @ Garrando Amizade. Lá tem todas as informações do meu espetáculo, tá bom? Beijo, turma. Acabou. E eu vou agradecer e agradar a Sara, porque você quer mandar beijo e tal, não quer? Então dá os seus recados primeiro. Eu quero mandar beijo pra minha Deusa. Ah, que graça. É isso. Pra minha Deusa, pra Marina, pros meus amigos Dudu e Breno e pra todos os meus amigos da escola. Bom, se quem quiser achar a Sara no Instagram, entra no @ Sara, com H no final, _ JR Bake Off, de Junior Bake Off. Sara, _ JR Bake Off. E no YouTube, Sara, JR Bake Off. Você posta vídeo sempre no seu canal? Olha que legal. Então vale uma visita, né? Você me acha no Instagram, no Volpato, _ Regina. No Facebook, Regina Volpato. E o meu canal no YouTube é youtube.com/ Regina Volpato Oficial. Bom fim de feriado pra você. E amanhã vocês ficam na agradabilíssima companhia da nossa querida colega Regiane Tápias. Eu volto na quarta-feira que vem. Beijo muito grande, muito obrigada pela companhia e até lá. Tchau.